Atenção, tenistas! A Secretaria de Esportes e Lazer de São José dos Campos está selecionando tenistas para disputar os Jogos Abertos da Juventude. Os interessados com idades entre 14 e 18 anos devem fazer a inscrição até o dia 8 de abril através do telefone. Anota aí, ó, 12-3909-1000, 3909-1000, ou você pode acessar o site www.sjc.sp.gov.br. Carmo, quem sabe a gente não tem um Guga aqui na região? Ó. Chique. Só na categoria. O Guga mais gemia do que batia na bola, né? Por isso que ele machucou cedo e tal. Tinha uma tenista, não sei se era a Mônica Seles, eu não sei, que o pessoal pediu para os gemidos dela na quadra, dava não sei quanto decibéis, o pessoal reclamou. Mas o tênis junto com a natação, eu considero os dois esportes individuais mais completos. Fantástico. Eu adoro ver jogo de tênis, né? A natação é fantástica. O pessoal joga sozinho, né? Depende só dele, né? Hoje o João mandou pra gente um recado, falando que a gente tem um minuto para mandar beijo pra galera. Uma coisa, Felipe Gouveia, nosso diretor, opa, está hoje falando nisso. Se você quiser conhecê-lo, saber quem é esse rostinho lindo que comanda o nosso programa, você pode assistir hoje à 1h30 da tarde falando nisso. Vai substituir a Solange Moraes? Vai, vai. Sozinho vai entrar de férias, vai fazer outras gravações e você vai ficar ligado. Outra coisa, Ana Tereza, outra vez eu passava vergonha no centro da cidade, me deu um monte de balinha de coco pra mim, pro marketing inteiro. Trouxe, mano, já comi, meu filho. Ah, aquele ali foi... Dona Ana Tereza, um beijão pra senhora, muito obrigada. Dona também... Tereza, manda mais que ela não trouxe pra mim. Dona Geni, que aguenta esse homem todo dia, meu Deus do céu. Um beijo pra você também. E o Marcos lá do... E os funcionários lá de Caçapava, o Marcos e os funcionários dele. Chique, assiste a gente todo dia. O Rogério Ursão também, aqui da Vila Maria, tá sempre ligado com a gente aí. Tá quase um chuchu-chuchu-chachachá esse programa. Tá beleza, hein? Um beijo pra você aí de casa que nos assiste, tá no restaurante, de repente tá horário de almoço. Muito obrigada por você nos assistir. E também agora você fica a programação e as críticas também, 97133, que você pode participar. O que mais? Olá, nós vamos dizer o seguinte, falar sobre o futsal de Jacareí amanhã. Dá um louco, Galvão. É isso mesmo.